Olá, meu nome é Luana, sou doutoranda pelo Programa de Pós-Graduação em Biotecnologia e Monitoramento Ambiental pela UFSCar Campus Sorocaba e tenho desenvolvido meu projeto de pesquisa sob orientação da professora doutora Luciana Camargo de Oliveira. Meu projeto de pesquisa ele se iniciou lá no mestrado, quando nós tínhamos por intuito o desenvolvimento de alternativas que elas fossem capazes de minimizar a disponibilidade de metais potencialmente tóxicos no ambiente, tendo em vista aí o crescente avanço industrial, urbano, agrícola, que tem contribuído diretamente para o aumento da disponibilidade desses compostos no ambiente. Pensando nisso, como uma forma de atuar nesse desenvolvimento de alternativas, nós utilizamos resíduos orgânicos naturais. Esses resíduos orgânicos naturais, eles são obtidos a partir dos processos de extração das substâncias úmicas que estão presentes em solos que têm elevado teor de matéria orgânica. Essas substâncias úmicas, elas são utilizadas comercialmente e muitas vezes os resíduos gerados a partir desses processos de extração, eles são descartados sem qualquer aplicação. Então, nesse estudo, nós buscamos aí utilizar esse resíduo ao mesmo tempo que a gente queria entender como funcionava a obtenção desse resíduo, porque na literatura nós tínhamos diferentes formas de obtenção desse resíduo que envolviam diferentes etapas extratoras, desde etapas mais brandas até outras que envolviam diferentes processos, e nós queríamos ver se essas etapas, elas influenciavam nas características desse material resultante e se essas características, elas interferiam no processo aí de absorção. Então, nós selecionamos os íons cobre para atuar nesse processo, nesse estudo, e aí nós fomos desenvolvendo, né, desde etapas mais brandas a etapas mais exaustivas que envolviam aí para obtenção desses resíduos orgânicos naturais. A partir dos resultados obtidos, nós pudemos visualizar que aqueles que foram obtidos a partir de processos mais brandos, que não demandavam utilização de muitos solventes, soluções, etapas, eles foram mais eficientes na retenção desses íons cobre, o que contribuiu muito para esse estudo nessa área, porque até então nós não tínhamos esse conhecimento da interferência, né, dessas etapas. E isso foi muito bom porque agora tem contribuído diretamente para nossos projetos, dando continuidade, né, para a gente entender como funciona mais, melhor, buscar aprimorar cada vez mais os nossos esforços, na busca aí por alternativas que elas se mostrem mais eficientes e que possam aí ser aplicadas ambientalmente, visando minimizar a disponibilidade desses compostos no ambiente. É um pouco disso que nós temos desenvolvido. Gostaria de convidar todos vocês que se sentirem interessados em conhecer um pouco mais do nosso trabalho e agradeço pela atenção de todos.